Olá, bom dia para você que acordou cedo neste domingo para conferir o mundo das duas rodas aqui no nosso estúdio garagem Momento Moto. No ar, mais um programa 100% moto. Você já sabe, aqui o nosso assunto preferido é motocicleta. Então, sem perda de tempo, vejam agora as matérias que trouxemos especialmente para você que curte o mundo das duas rodas como a gente. Lançamento Honda de grande sucesso na Europa agita mercado das scooters. A Forza 350 de origem tailandesa desembarca por aqui. Segurança aqui é o que realmente importa. Veja como é fácil seguir a gente e pilotar da maneira correta e consciente. Todo motociclista gosta de aparecer na foto com a sua moto. Confira hoje se desta vez você foi escolhido para nossa galeria. Exclusivo! Fomos conferir o lançamento internacional de outra Royal Enfield, a Hunter 350, uma Roadster com pegada street. Depois de grande sucesso na Europa, principalmente na Itália, agora no Brasil, a scooter premium Forza 350. Importada da planta da Tailândia na Ásia, a versão que desembarca por aqui é a mais recente. Esse modelo ganhou mais potência em relação ao modelo anterior por meio do aumento da capacidade cúbica em 51 centímetros cúbicos. Seu motor de um cilindro SOHC de 4 válvulas, refrigerado a água, agora conta com 330 centímetros cúbicos, gerando 29,2 cavalos a 7.500 RPM. Pudemos comprovar que não decepciona nem nas retomadas e nem nas acelerações, e seu desempenho é muito superior ao seu principal concorrente no Brasil. As suspensões contam com garfo telescópico de 100mm de curso na dianteira e duplo amortecedor com curso de 115mm e 7 níveis de ajuste. Seus freios são a disco com ABS de 2 canais, enquanto as rodas são de 15 polegadas na frente e aro de 14 polegadas na traseira. A scooter é dotada de controle de tração, freios ABS, chave de ignição presencial e tomada para recarga de smartphone. Orzi, fala pra gente os principais diferenciais dessa nova scooter. Bom, Dino, vamos destacar aqui na Forza 350, o primeiro porte dela. E o motor são 29,2 cavalos a 7.500 RPM. Esse motor, com muita tecnologia, controle de tração, evita que o pneu distracione em piso de menor aderência. Além disso, a gente tem o para-brisa com acionamento elétrico. Muito legal. Esse item na cidade, com ele mais baixo, dias mais quentes, ou também deslocamento rodoviário, maior proteção aerodinâmica, né? É um item de conforto também. E, por fim, como a gente já conhece em scooter, a praticidade, conforto, mas esse modelo em específico, embaixo do assento, a gente tem aqui 48 litros de capacidade. São 2 capacetes fechados, entre outros objetos que podem ser transportados, além do prático porta-luvas, com a tomada USB do tipo C, para também carregar o celular ali, tem um volume, também a gente consegue transportar até uma garrafa de água, né? Nesse novo compartimento. Exatamente, ele é bem profundo. Seu painel de instrumentos conta com velocímetro e contagiros analógicos.
Porém, seu mostrador digital permite a visualização de informações como odômetro total e parcial, autonomia, consumo instantâneo e médio, cronômetro, temperatura ambiente e tensão da bateria. E para o caso de frenagens bruscas, a Forza 350 conta com o sistema ESS, Emerge Stop Signal, que ativa automaticamente os piscas com o objetivo de evitar colisões traseiras. Resumo da ópera. É inegável que se trata de uma scooter muito competente e destinada, por enquanto, a uma seleta clientela por causa de seu elevado preço. Ficamos na torcida para que um dia ela venha a ser montada aqui, o que resultaria na redução deste preço. Fique aí! Ainda hoje a Hunter 350, a nova Royal Enfield. E no próximo bloco, o Momento Moto volta já já, não saia daí, hein? Agora, atente às nossas dicas de segurança. Siga a gente e não se acidente. Pilote com a postura correta. A postura errada e desconfortável prejudica a coluna e torna a pilotagem cansativa e perigosa. Observe algumas regras básicas. Acomode-se na moto com o tronco ereto. Além de ser mais confortável, você terá melhor reação aos choques e solavancos inesperados. Aproxime-se o máximo do tanque de combustível e o pressione com as coxas. Assim você segura a motocicleta e obtém maior estabilidade. Mantenha os braços levemente flexionados. Assim você poderá fazer as curvas com mais eficiência. Segure com naturalidade a parte central das manoplas com os pulsos levemente inclinados. Altere a posição dos pés na pedaleira. Nas curvas, procure recolher a sola. Respire com cadência e boa viagem. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Esse é o momento mais aguardado na nossa programação, a galeria de fotos. Isso porque aqui é o único lugar da TV e da internet onde você poderá aparecer com a sua moto. Mas não manda só a moto não, nós queremos você com a moto. Lembrando que damos preferência pelas fotos no formato horizontal, que é exatamente o formato aí da sua telinha. Outra coisa que nos ajuda muito aqui é nomear o arquivo da foto com o nome da pessoa que lá está. Assim ajuda a gente não perdê-la. Será que hoje é o seu dia de aparecer na nossa galeria? Confere aí. O natalino de Americana, São Paulo, com a Suzuki neste belíssimo pôr de sol no Circuito das Águas. O Antônio Carlos Salles, de São Paulo, capital, com a Harley Davidson Deluxe Softail na subida da Serra do Mar em Cubatão, São Paulo. A Márcia e o Márcio, do Rio de Janeiro, com a Trike Shadow 600, nesse salão do Motoshow na Barra. A Roseli e o Jeová, de Rio das Pedras, São Paulo, com a Triumph Tiger 900, na estrada rumo à Serra de São Pedro. A Elizabeth e o Altair, de Faxinalzinho, Rio Grande do Sul, com a BMW 800 neste gostoso passeio a Chapecó, em Santa Catarina. E essa patotinha, também apaixonada por motos, faz forte presença no Momento Moto Kids. E logo em seguida, quais serão os bichos de estimação do dia no nosso Momento Moto Pets? É, aguardamos a foto do seu amigão em cima ou ao lado da moto. Confira aí.
O Pedro, de Charqueadas, Rio Grande do Sul, curtindo a MT-03 na garagem de sua casa. O papai Rogério fez a foto. A vitória de Paulista, em Pernambuco, com seu charmoso capacete na Honda CB500X, neste dia maravilhoso com o papai Gilberto. O Bernardo e o Rafael, da Serra da Cantareira, curtindo pra valer a Honda e a Ducati com o papai Coruja Eduardo. A Isis, de Aranduba, Amazonas, curtindo a Honda Bros do papai Nailson em sua residência. E a Isabela com a Manuela, do Rio de Janeiro, com a Honda Twister, nesta foto família com a Camila, o Breno e o vovô Wagner. E os nossos amiguinhos de hoje no Momento Moto Pet são o gatão Fifo, do Carlos de Melo, de Lages, e o Zeus, da Evelyn, que nos afirmou que ele adora o barulho da moto. E você, tá esperando o quê para enviar o seu amigão em cima da moto para nossa galeria? É, a moto mais aguardada de todos os tempos começa a chegar na rede de concessionárias Honda. A lenda do deserto voltou, melhor ainda. A nova Africa Twin vem com inédito motor bicilíndrico paralelo de 1.084 centímetros cúbicos. Mas o seu grande diferencial é o câmbio DCT. Seu sistema tem duas embreagens, cuja atuação acontece sem necessidade de qualquer ação do condutor. Você troca super rápido as marchas, igual aos carros esportivos. Essa tecnologia permite ao motociclista concentrar-se mais no trajeto, nos pontos de frenagem, nas acelerações e principalmente nas curvas. Agende o test ride em uma loja Honda Dream. Africa Twin, quem pilota uma vez, não larga mais. Agora atende a nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. Pilotar uma motocicleta exige boa alimentação. Pilotar uma motocicleta gera adrenalina. E adrenalina é queima de açúcar. Se você não tiver açúcar para queimar, sentirá tonturas. Tontura é incompatível com quem depende de total atenção e equilíbrio para se movimentar. Se você não se alimentar bem, sentirá inevitavelmente fraqueza, sonolência e até perda de consciência. Outro fator de risco é a desidratação. Em dias quentes, é ocasionada pela falta de líquidos, perda de sais minerais e água, ocasionando queda de pressão sanguínea e resultando em perigosa sonolência. Procure ingerir um bom café da manhã e preocupe-se com o almoço, caso você pilote uma moto com frequência diária. Se estiver na estrada, pare a cada 2 horas para se alimentar. Hidrate-se tomando bastante água ou refrigerante, caso você não seja diabético. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Aguarde, deixa sua moto mais um pouquinho na garagem, porque no próximo bloco o Momento Moto volta em minutos, não saia daí. Dino, eu sei que nesses 20 anos de programa, você tem muitas histórias para contar sobre duas rodas. E hoje eu vou contar uma muito louca, a minha experiência aqui em Bangkok, na Tailândia, com a Royal Enfield Hunter 350. Por que ela é louca?
porque o pessoal da marca resolveu fazer um test ride noturno. Foram 4 horas que avançou na madrugada e a gente rodou 110 quilômetros. Rodamos em ruas, avenidas, vias de trânsito rápido e até num cartódromo. Mas o mais louco mesmo é rodar na mão inglesa. Um detalhe muito importante. O Momento Moto foi o único programa da TV brasileira a participar desta van premiere da Royal Enfield na Ásia. A nova moto da Royal foi desenvolvida em torno do motor da Meteor 350 e chega em 8 opções de cores e algumas versões, a mais simples, com roda raiada e freio a tambor na roda traseira. A topo de linha, freio a disco e ABS nas duas rodas, sistema de navegação Tripper e carregador USB. Conta ainda com um novo chassi e suspensão dianteira com tubos de 41 mm de diâmetro. Ágil, confortável e estilosa. A Hunter 350 será a moto mais barata da linha Royal Enfield. Sua missão é ambiciosa: democratizar e popularizar a média cilindrada em todo o mundo, inclusive no Brasil. Claudio, a linha 350 da Royal Enfield, ela tem a missão realmente de democratizar e popularizar as médias cilindradas no mundo e também no Brasil? É isso mesmo, Aldo. Esse motor 350 foi desenvolvido no padrão global da marca nos nossos escritórios de engenharia lá na Inglaterra. E eles têm essa função exata de ser um motor extremamente versátil, que passa a equipar agora uma moto com um comportamento dinâmico muito diferente da Meteor que já temos no Brasil. E que, como você bem disse, ao ter pilotado, percebe-se que ela é uma moto muito mais eclética, que tem hoje já uma grande aceitação no público brasileiro. Você falou em aceitação. Isso vai melhorar a aceitação com o CKD também em Manaus? Com certeza, Aldo, com certeza. O CKD, além de trazer-nos um ganho de volume, também reforça o compromisso da Royal Enfield como uma marca de longo tempo para o Brasil. A nossa ideia é mostrar ao público que viemos para ficar. O indiano Siddhartha Lal, diretor-geral da Eicher Motors, dona da Royal Enfield, compartilha da mesma opinião de Cláudio Juste. Concordo absolutamente com a questão da democratização do uso da motocicleta, principalmente das médias cilindradas. Além do processo de criação e do design, basicamente o consumidor precisa testar, rodar com as motos de média capacidade, ou seja, promover uma experiência especial e contar com motos robustas e de preços mais acessíveis. Por isso, focamos muito tempo e todos os nossos esforços neste projeto. Com vocação para personalização, o novo modelo Royal ganha uma linha completa de acessórios originais, que podem deixar a Roadster mais esportiva ou com uma pegada touring. A moto pode ganhar para-brisa, protetor de motor, novos retrovisores, assento, para-lama e sistema de iluminação traseiro, ou até uma pequena mala lateral rígida. A Tailândia é o berço do Muay Thai, por isso, esta briga em breve vai cruzar o Atlântico. No Brasil, a Hunter 350 será concorrente direta da CB Twister da Honda e das Yamaha Fazer 250 e MT-03, porém com um estilo bem diferente e com mais personalidade. Que pena! Chegamos ao final de mais outro programa Momento Moto. Se você perdeu este aqui, não tem problema, ele estará no ar lá no nosso canal no YouTube. Basta acessar Momento Moto. Aproveita então, segue a gente lá, se inscrevendo neste canal, ativando o sininho para não perder nenhuma das postagens e nos curtindo por lá, é claro. E que tal ter a sua foto dos seus filhos ou dos seus pets na nossa galeria? É muito fácil. Acesse o nosso site
momentomoto.com.br. Lá tem um passo a passo que te ensina como fazer e você ainda autoriza o direito do uso da sua imagem. Vai lá que é simples e fácil, hein? Então aproveita agora que você está aí com o seu celular na mão e me procura lá no Instagram. Digite Dino Momento Moto. Me manda suas sugestões do que você achou do programa e por lá sempre é fácil me acompanhar e falar comigo. O pessoal do TikTok também poderá interagir. Basta procurar Dino Benzatti. Pois afinal você já sabe, o seu melhor momento é você de moto. Aproveita agora, hein? Vale lembrar, cuidado, a lei da gravidade é implacável. Estudos revelam que o motociclista cai justamente quando está ansioso, nervoso, triste, exausto ou desatento. Eu reforço, apesar da gravidade, você necessariamente não precisa cair, né? Pilote na paz e até a próxima semana aqui na nossa Garagem Momento Moto e desde já nas nossas redes sociais.